Rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Meu povo, muito, muito, muito feliz em produzir esse vídeo aqui para vocês, porque, como vocês podem ver, cara, novo quadro no canal, novo conteúdo no canal. Eu sempre digo para os meus amigos assim que o produtor de conteúdo online independente, ele tem um desafio muito grande de não se acomodar. E eu espero nunca me acomodar para trazer o melhor para vocês, sabe? Então é com muito orgulho que eu apresento o novo quadro do canal. Não vai ser o único, sabe? A gente vai logo daqui a pouquinho, 4 da tarde, apresentar mais um novo programa, né? Um novo quadro aqui para vocês. Mas dessa vez é hora de vocês conhecerem o Tá Ligado, sabe? Vocês estão vendo nova identidade visual, nova thumb. Aqui eu tô cheio de coisinha em volta também. Para quê? Pra mostrar para vocês que a gente nunca tá conformado com o básico, a gente sempre quer entregar mais. E qual é o intuito do Tá Ligado? Quem acompanha as lives sempre percebe o seguinte: que se tem uma gíria, uma frase, uma expressão que eu canso de repetir, é o Tá Ligado, sabe? Tá ligado nisso, tá ligado naquilo. Eu quero saber se vocês estão ligados, porque qual vai ser o primeiro tema do primeiro Tá Ligado? Vai ser o seguinte: cara, se os caras estão com medo lá, eles têm que ter medo do Atlético também, tá ligado? Tem que ter medo do Atlético, porque vamos conversar como o Atlético chega para essa semifinal de Copa Sul-Americana. Acho que o primeiro ponto é esse. Aconteceu uma fase? Aconteceu uma fase, sabe? Eu acho que o Atlético viveu um momento de turbulência na temporada, que a gente sempre bateu muito na tecla que ia chegar. Mas eu acho que a má fase vai aparecer para todo mundo. A má fase aparece para o Atlético, a má fase aparece para o Sport, que é um dos piores times da Série A do Campeonato Brasileiro, para o Coritiba, que está liderando a Série B, em algum momento vai aparecer a má fase, e aparece para o Flamengo, aparece para o Atlético Mineiro. A má fase, ela faz parte da temporada. Isso não é problema nenhum, cara. Isso não é problema absolutamente nenhum. A questão é como você reage em relação à má fase, sabe? Eu acho que o Atlético, ele começa a reagir no momento muito certo. As duas vitórias em sequência, sendo que uma é muito significativa, né? Que é uma classificação contra o Santos, dá uma esperança da gente chegar no campeão de Ciclo, que é o estádio lá do Penharol, e fazer uma grande partida, porque eu acho que tanto na Vila Belmiro contra o Santos, quanto o jogo contra o Juventude na Arena da Baixada, o Atlético jogou bem. Foi uma grande partida, monumental, não. Mas acho que o Atlético criou mais oportunidade que o adversário. Acho que o Atlético não sofreu tanto em relação à questão defensiva. Acho que o Atlético descobriu boas soluções, sabe? A gente vai falar mais dessas soluções. Então, na questão de momento de temporada, é um Atlético se recuperando, é um Atlético mais confiante, é um Atlético entendendo mais suas limitações e mudando o modelo de jogo contra um Peñarol que vem fazendo partidas abaixo do que vinha fazendo no futebol uruguaio e vai ter sua primeira grande provação na temporada. É, porque lá no futebol uruguaio é um pouquinho diferente, né? Então os caras estão numa rotatividade muito menor que a gente. Os caras estão num nível de exigência muito menor que o nosso. Então acho que esse é o primeiro ponto para eles ficarem ligados no Atlético. Acho que o Atlético chega mais ligado no 220, tá ligado? Mais uma vez aí, repetindo o Tá Ligado, sabe? Então esse momento na temporada acho que é um fator muito importante. E dentro de campo também, acho que a gente tem que ver como ele nos observa, não como a gente nos observa. Porque, pô, a gente sabe defeitos, a gente sabe qualidades dos nossos jogadores, isso é fato. Questão que eles vão ver só as qualidades, são só o hype dos nossos jogadores, da mesma maneira que a gente vê o deles. A gente não sabe os defeitos do Facundo Torres, a gente não sabe os defeitos do Agustin Alves, a gente não sabe os defeitos do Canóbio, do Gargano, do Cepelini, sabe? Mas a gente sabe os defeitos do Abner, do Nicão. Mas, pô, pega a cabeça dos caras, mano. Um negócio que a gente precisa deixar muito claro é que o Peñarol é infinitamente mais vencedor na América do Sul que o Atlético, mas o momento, o Atlético tem uma representatividade nas competições muito maior do que o Peñarol vem tendo, sabe? O Peñarol, a última vez que apareceu de maneira mais destacada, foi no momento que foi vice-campeão da Copa Libertadores pro Santos em 2011.
desde lá situações mais discretas, assim, tanto na Sul-Americana quanto na Libertadores. E o Atlético, há 2 temporadas atrás, em 2018, vem com o título da Sul-Americana, sabe? Então, os caras vêm respeitando a gente também. A gente não vai chegar lá e vai ser o gigante penharol contra o pequenino Atlético. Muito pelo contrário, até porque o Atlético, nas últimas temporadas, ganhou do penharol mais de uma vez. Tanto na campanha da Sul-Americana de 2018, quanto na Copa Libertadores de 2020, sabe? Então os caras já estão sabendo. Pô, esses caras gostam de bater aqui na gente. Mas falando do campo, cara, pensa, time titular do Atlético. Santos. Os caras viram o Santos conquistar a medalha olímpica. Os caras viram o Santos decidir o jogo para a seleção brasileira, tá ligado? Então no final das contas eles vão olhar e vão respeitar muito mais. E o Santos é muito mais goleiro que o Kevin Dawson. Mas muito mais goleiro mesmo. Então acho que a gente já começa sendo muito respeitado pela figura que a gente tem no gol. É um cara que foi muito importante no título de 2018. É um cara que chama muito a atenção o goleiro Santos, apesar de não ser um goleiro extravagante, sempre muito frio, sempre muito quieto, mas os rivais olham com muito respeito. Na lateral direita, Marcinho, jogador também com passagem por seleção brasileira. Ah, mas foi uma passagem esporádica. Cara, tudo bem, você não quer levar isso em consideração? O analista lá dos caras vão olhar. Puta, o Marcinho é um dos laterais com mais assistência no futebol brasileiro. Então, no final das contas, são alguns critérios assim que eles podem olhar e ter respeito também. Eu falar, nosso lado esquerdo vai precisar marcar esse cara. Aí na zaga, Thiago Heleno, um cara extremamente vencedor, gol do título da Sul-Americana, um cara de um nível muito alto, de um respeito muito alto. A gente já mostrou o nível do Thiago Heleno em vários momentos contra o Peñarol, onde ele performou muito bem, mais um ídolo do clube, sabe? Eu acho que quando a gente fala de ídolos do clube, independente de situação, você olha de outra maneira. E o Thiago Heleno, assim como o Santos, é um cara que vai ser observado de outra maneira. Aí o companheiro dele, os companheiros, né, que é a tendência que a gente joga com 3 zagueiros, aí eu já não sei se vai ser Pedro Henrique, se vai ser Fasson, se vai ser Zé Ivaldo, mas são jogadores coadjuvantes também. E existem números que credenciam esses jogadores, sabe? Por exemplo, Pedro Henrique fez parte de uma das melhores defesas do Brasil temporada passada. O Zé acaba de fazer um gol de classificação. O Fasson vem de números ótimos no futebol chileno. Então, são coadjuvantes dentro dessa defesa do Atlético, esses outros zagueiros, mas não menos importante. E o Abner também, outro jogador, que quando fala do Abner Vinícius, que você, além de ter números muito expressivos, você também tem uma passagem recente pela seleção brasileira de base ali, o Sub-23 Olímpico, né? Então é mais um jogador com selo seleção brasileira, e a gente sabe que esse selo seleção brasileira é muito respeitado. Aí indo para o meio-campo, outro setor que eu acho que a gente precisa ter mais cuidado porque não é tão respaldado, principalmente a dupla de volante. Acredito que Eric e Richard devam ser os titulares. Nada demais. Se quiser lembrar, o Richard faz um belo gol fora de casa contra o Peñarol na temporada passada. Mas aí começa também o trio que chama mais atenção, né? David Terange, um jogador que estava lá. Todo mundo sabe o potencial do Terence, todo mundo sabe quanto o Terence pode render, sabe? Então, os caras idolatram, os caras tiveram momentos muito bons com o Davi e hoje ele tá do nosso lado. Então, acho que se tem algum jogador que vai ser caçado, se tem algum jogador que vai ter uma marcação individual, se tem algum jogador que as atenções vão para ele, vai ser sim o Terence, até porque tá fazendo parte da seleção uruguaia, né? Então, é um cara que tá muito dentro da realidade e do conhecimento dos torcedores do Peñarol. Do lado dele tem Nicão, outro ídolo do clube. Nicão é um cara muito respeitado e também sempre que atuou contra o Peñarol foi muito bem. Aquela canetinha que ele dá no marcador e cruza pro gol do Guilherme Bissoli, a gente vai falar do Bissoli, é mais uma demonstração. Mas o Nicão é mais um ídolo, o Nicão é um cara que tava naquele time, sabe? Então vão falar assim: é que passou de Atlético de Thiago Nunes em 2008 que goleou o Peñarol. Tinha Thiago Heleno, tinha Santos, tinha Nicão, nem sei se eu falei certo, mas enfim, tô imaginando já a imprensa uruguaia, tá ligado? E na frente, como a gente bem falou, o Guilherme Bissoli, o cara que marcou um golaço de letra e vem numa média muito boa, assim como eles têm Agustín Álvarez, Canário Álvarez. Então, no final das contas, rapaziada, temos que respeitar os caras. Temos que respeitar os caras, tá ligado? Não vou falar que a gente não tem que respeitar os caras, não. Mas os caras também tem que respeitar a gente.
Os caras também tem que olhar pro Atlético e falar, porra, é o Atlético Paranaense que vem do outro lado. Se a gente não botar o nosso valor, se a gente não reconhecer o nosso valor, essa frase não tá no hino à toa, não, porra. Tá ligado? Quem vai reconhecer? São os uruguaios? Aí os uruguaios vão montar em cima da gente mesmo. A gente sabe qual é o tamanho da importância mental ali no jogo. Então não vamos deixar os caras crescer pra cima da gente, não, rapaziada. Vamos confiar no nosso time, vamos acreditar. Vai ser disputado, tá ligado? Eu entendo que contra o Flamengo a gente entra em outra situação. Mas contra o Peñarol, irmão, futebol uruguaio é mais fraco que o brasileiro, apesar de ter muito jogador bom no futebol uruguaio. Os caras estão em outra realidade, a gente vai pra cima, tem que ser respeitado, sabe? Quem tava, porra, duas temporadas na final disso aqui fomos nós, não foram os caras, não. Então, pô, talentosos, vão pra Europa? Beleza, irmão, mas não vão pra Europa com título, não, porque a gente não vai querer deixar isso, não, sabe? Eu acho que a gente precisa elevar mais a moral desse time, principalmente nesse momento decisivo. Então, convido a todos, vamos incentivar os caras ali na rede social, mano. Manda uma mensagem, é final, é guerra, papapá, papapá, papapá. Mostrar que a gente tá do lado deles também no momento assim, muito importante, né? Repito, é um dos jogos mais importantes do clube na temporada e eu tenho certeza que a gente vai olhar para esse jogo num futuro e vai lembrar com muito carinho, porque esse time tem condição sim de se classificar. Um time que impõe muito respeito. Passagens por seleção, ídolos da instituição, jogadores notáveis como Terãs e muitos jovens talentosos, né? Então, no final das contas, é um Atlético que tem seus atributos, tem seus carros-chefes e o Peñarol que não se cuide.